Olá galera, bom dia, boa tarde, boa noite pessoal. Galera, estamos aí com mais um vídeo em nosso canal e agora nós vamos estar dando início a um trabalho que vai castigar bastante. Nós temos aqui, pessoal, este tanquinho, ele é da marca Color Mac. Um tanquinho resistente, toda a base dele é boa. Aqui está o pé dele, tá pessoal? Tá empoeirado dentro porque vazou água e agora secou, mas é uma coisa muito resistente. Tanquinho muito forte, um material muito bom. Lataria boa demais. O motor, eu vou querer ser sincero para vocês. O motor deste tanquinho eu não gosto. Tá? Mas eu particularmente não gostar não faz muita diferença, porque não sou eu que ganho dinheiro com eles, não sou eu que fabrico nem nada, né? Ele não é um motor tão ruim, tá? Mas também não é muito bom. E o que aconteceu com esse aqui foi pior do que isso, certo? Este tanquinho, ele parou de funcionar. E agora a gente descobriu que ele não apenas parou de funcionar, ele queimou o motor. Esse motor está parcialmente queimado. A gente vai fazer um teste aqui no capacitor dele, para ver se o capacitor foi o que queimou primeiro, ou então se o que queimou primeiro foi o motor. Tá? Vamos tirar esse capacitor daqui e vamos ver qual a reação dele quando a gente coloca esse capacitor. Gente, eu vou ter que colocar a câmera aqui no tripé, porque eu não estou conseguindo tirar com uma mão só aquilo ali não. O negócio está mais travado do que qualquer coisa, né? Bom, vamos lá. Vamos lá. A nossa câmera bem em cima aqui, né pessoal? E vamos ter certeza que ela está mostrando para vocês aí da melhor maneira. Quero que fique o mais claro possível. Ela deu uma clareada mais legal aqui, mas depois aquela clareada fantástica desapareceu. Mas eu acho que tá bom. Vamos ver se clareia mais ainda. Parece que sim. Agora ficou legal, ótimo. Bom, gente, é o seguinte. Aqui, vamos pegar uma chave. Aqui, ó. Vocês podem ver, ó. Tá preto aqui, carvão. E aqui tá derretido. Derreteu os plásticos, ó. E esses plásticos devem ter encostado na carcaça já, porque quando derrete, normalmente derrete tanto que a carcaça já fica em curto. A gente vai fazer um teste também. Primeiro vamos tirar o que eu falei. Vamos soltar aqui o capacitor. Vamos ver se algum fio desse sai fácil. Aí, esse saiu de boa. De boa não, é que o alicate pega pesado, né? Não é igual a mão da gente. Bom galera, agora vamos usar o aparelho. Primeiro, para nós fazer um teste com esse capacitor. Vamos colocar na escala de 1K, 1x, x1, x1. E vamos ver o que vai dar lá no aparelho. Ele tem carga. Tá, vamos colocar na escala maior aqui, né? 50 volts. Ó, tem carga boa, tá? O capacitor aparentemente está bom, tá? Só que ele está marcando a carga positiva. Ele teria que voltar ao ponteiro, tá? Agora nós vamos ver o seguinte. Nós vamos ligar ele na tomada. Vamos colocar esse tanquinho na tomada. Cadê o fio? O fio está embaixo dele. Vou ter que pegar lá no chão. Por aqui, né? Vamos pôr esta fera aqui na tomada. E vamos ver se quando colocamos o capacitor, se vai dar uma diferença, vai haver uma reação aqui, ó, quando colocar o capacitor, certo? Tá, ele já tá na tomada. Gente, quando ele tá na tomada, eu rodo aqui, ó. Vamos ver se ele vai girar sem o capacitor. Não. Agora se eu colocar o capacitor. Olhem aqui. Tá? O que quer dizer isso, gente? Olhem só. Veja aí, vou rodar com o capacitor. Agora
eu tiro o capacitor, ele está completamente morto quando eu tiro o capacitor. Como eu vou explicar para vocês? Esses motores, todos esses motores elétricos, ele tem uma fase que é a partida, que é o capacitor, que é para dar partida. E no caso desse aqui, e a outra fase no caso, em todos, a outra fase é a contínua. Esse aqui dá partida, que é a principal, a mais forte, que dá o arranque, a arrancada. E a outra daí continua levando e ela trabalha junto. Elas trabalham junto, tá? Em série, certo? Mas no caso desse aqui, uma fase já queimou, tá? A bobina, eu não sei se chama de primária ou secundária. Sei que a primeira, uma das bobinas que é a principal de manter ele sempre, queimou. Então está funcionando só do capacitor. Se eu coloco essa e ajudo ele, ele dá partida. É porque a outra está queimada. Então não está prestando mais nada aqui. A única coisa que está bom aqui neste momento é o... Opa, deu até choque. Deu até choquinho aqui, ó. É normal, tá? Choquinho pra gente que está trabalhando isso aqui, sempre toma um choque, tá? Agora ainda está dando choque, porque está em curto aqui, ó. Tudo bem, não dá nada. É uma choquezinho que a gente é meio quase que acostumado. Eu vou tirar daqui inteiro, porque ele não está querendo sair. Mas ele é travado. Ah, tá, certo. Pessoal, esse capacitor, olha aqui, ele tá bom. Ele tá segurando carga. Dá até um beliscãozinho quando eu encostei a mão. Ele dá tipo um beliscãozinho. Não é forte, mas dá, né? Esse capacitor, ele tá bom, certo? Não tem nenhum problema nele, no capacitor. Apesar de você olhar aqui, ó, vê uma espécie de um derretido. Esse derretido não foi porque o capacitor danificou, tá? Foi porque o motor esquentou demais e ele está encostado ali na carcaça. Então derreteu o plástico e não danificou o capacitor dentro. Tudo bem. O que a gente pode dizer para vocês que tem que fazer agora é tirar esse motor, certo? Porque esse motor já deu o que tinha que dar. Esse motor não presta mais. Esse motor está queimado. E o que a gente vai fazer agora? Vamos partir, tá? Vamos partir para uma modificação aqui nessa máquina. E nessa modificação, o que nós vamos ter que fazer? Vamos começar tirando tudo, né? Correia, a gente vai tirando, colocando ali do ladinho. Agora, vamos arrancar o motorzão. Pessoal, quando pifa, pifa, né? Tem motor que não adianta mais. Esse aqui já foi para fita. Já era o motor. A gente vai ter que providenciar um motor para esse tanquinho. Ou comprar um motor, ou mandar enrolar esse, rebobinar ele. Ou talvez, vamos ver se a gente consegue aqui fazer um motor para ele. Que é usando o motor de uma outra lavadora, talvez de uma Brastemp, de uma Consul ou de uma Electrolux, e refazendo um motor para ele aqui. Ou modificando, né, pessoal? Pode ser que nós achemos um motor que dê meio certo aqui, e isso é meio difícil, por vários motivos. Um dos motivos é as correias, são diferentes. Só que não há impossível quando você quer fazer, tá, pessoal? Não há impossível. Se a correia não der certo, você tem a opção de mudar a polia, maior ou menor. Ainda tem a opção, tá? Outra coisa, a polia do motor, vamos falar dela. Ela é uma das piores partes. É a partinha mais importante aqui, mais complicada. É a polia do motor. Porque esse tanquinho, você só pode usar correia boa, correia de borracha, correia forte. Porque a polia dele é do tamanho de um botão. Olha aqui, ó. Grossura de um dedo, mais ou menos, né? Grossura de um dedo, certo? Então ela é bem pequena, ó. E ele tá muito queimado. Olha aqui. Ele tá destruído. Quando você pega o motor e vê que esses nylon aqui, ó, estão se espedaçando, esse motor já está queimado, gente. Ou está dando alta amperagem, esquentando demais. Que é o caso desse aqui, começou dando alta amperagem, ele desligava, estralava, e daí voltava. Mas agora ele já foi para a fita. Pode ver que não tem mais nylon, que derreteu tudo. E derreteu aqui até os plásticos, o isolamento, ele derreteu. Então esse aqui já foi. O que a gente vai precisar usar desse motor? A princípio, a primeira coisa que a gente sabe que vai ter que usar, pessoal,
é esse suporte aqui, ó. Essa lata aqui, ó. Tá? Porque essas bobinas, essa parte aqui, a gente nem tá interessado nela. Primeiro porque provavelmente ela não vai dar certo em outra bobina de campo de outro motor. Mas também tem um problema. Ela é rebite, não é parafuso. Esse tipo de motor aqui é muito ruim de lutar. Então quando você pega motor desse tipo, examina se é rebite ou se é parafuso. E esse aqui é tudo rebite, tá pessoal? Não tem parafuso esse motor aqui, ó. O que tem parafuso é só aqui nessa carcassinha aqui, para você tirar o suporte. Esse suporte para nós é uma vantagem, tá? A gente vai usar o suporte para ver se conseguimos acertar, ver se ele dá certo em outro motor, e a gente vai esquematizar para colocar outro motor. Se for necessário trocar a polia, põe a polia V, nós coloca, tá? O que nós não pode é se entregar, entendeu, pessoal? Dizer não tem conserto. Isso é muito feio, dizer que não tem conserto. A gente quer consertar, tá? A gente não acredita nessa versão do não tem conserto. A nossa dedicação aqui é para dizer tem conserto. Tudo tem conserto, tá? Ou essa chave é 8, não pegou, aquela é 4, não pegou. Agora eu vou pegar uma chave que vai pegar aqui, certo? Já volto com vocês. Essa minha câmera aqui também é um problema, tá, pessoal? Não é aquelas coisas, mas tudo bem. Aqui a gente tem um pouco de chave, pessoal. Tem uma quantidade grande aqui de chave. Então a gente sabe que uma ou outra vai dar certo ali, né? Deve ter aqui nessa pecinha, nessa ferramenta, nessa caixa, umas 40 chaves ou mais, né? Eu nunca contei quantas peças e não tá marcado em cima também quantas tem. Mas é bastante. Se tem mais de 40. Vamos ver só do lado de lá quantas tem. 3, 6, 9, 12, 15. Então teria 15, 30, 33, 34, 35, 36, 17. Umas 50 peças, né? Total dela. Vou achar um parafuso aí que uma chave que dê certo. Já achei. Aí, ó, agora vamos colocar isso aqui, ó. Pronto. Aí, galera, agora nós tiramos isso aqui, ó. Só virar pra lá. Pra cá, né? Já afrouxou. Afrouxou, sai com a mão daí, ó. Fácil demais. E essa ferramenta é muito boa. Depois, se precisar, a gente segura embaixo o parafuso, né? Fica mais facinho. Esses parafusos, galera, é obrigatório tirar, porque a gente vai ter que parafusar no outro motor esta base. Aí você vai dizer, ah, mas os furos podem não dar certo. Gente, não tem problema, a gente usa furadeira nesses casos. Se não der certo os furos, não vamos ficar decepcionados, não, nem apavorados. A gente usa uma furadeira e muda os furos, não tem problema. Nada é problema, quase nada, quase tudo a gente consegue. Aqui a maioria dos serviços é improviso, tá? Tem uns caras aí que falou esse dia, ah, professor, cadê o capricho, a higiene no serviço? Precisa de vácuo, manômetro e coisa e tal para colocar gás de geladeira, porque ele falou que ele está aprendendo, não sabe nada ainda, está tentando aprender, mas que ele achou errado colocar o gás na geladeira sem manômetro, sem bomba de vácuo. Eu não ia responder, eu respondi para ele, quero que Deus tenha misericórdia dele. Falei para ele que muitas oficinas abrem e logo fecham, não consegue se manter porque é cheio de frescura. Se aprender a trabalhar não precisa frescura, entendeu, pessoal? Tem muitas coisas que se você sabe fazer, você não precisa de certas ferramentas. Agora, se você não sabe trabalhar, você precisa até de um professor. E eu estou aqui para ensinar esses coitados que às vezes acha que sabe muito e não sabem nada. Eu dou aula para eles se precisar. Tá ok, pessoal? Ó, já volto com vocês, muito obrigado e até o próximo vídeo.